E aí, pessoal! Bom! Hoje irei trazer para vocês o 23º episódio aqui da nossa série de Grid! Alto esporte! E vamos lá, beleza? Bom, antes de mais nada, quero dizer para vocês que essa série aqui é patrocinada pela Cross Games, crossgames.com.br. Vou deixar aqui na descrição o link do site e também o link para você conseguir um código de desconto pelo meu canal, beleza? Bom, vamos lá que uma coisa vai ser louca aqui hoje, hein? Não gravo Grid desde o ano passado! Acho que é isso, né? Não gravo Grid desde o dia 24 de dezembro de 2014. Vou dar quase 2 meses sem gravar Grid. Primeiramente, eu não tava jogando. Segundo, fiquei aquele tempo sem o fone, né? Quase 1 mês sem o fone. Aí já diminui, né? Então, com 1 mês sem gravar Grid, né? 1 mês sem gravar Grid. Vamos voltar com tudo agora. Eu peço pra vocês, tá? Não, a série do Grid é a série que tem o feedback mais baixo do canal. Eu quero saber realmente quem tá assistindo aí a série do Grid. Comenta aí, cara. Porque, independente de qualquer coisa, independente se a série é com menor feedback, eu quero saber quem tá assistindo aí. Eu fico feliz só de saber que tem gente assistindo aí, né? Porque cada vídeo de Grid tem normalmente umas 1.500, 2.000 views. Eu fico muito feliz mesmo de saber que tem gente que gosta aqui, porque é uma série que é muito prazerosa de se fazer, né? Independente se é a série com menor feedback do canal, eu tenho a mesma felicidade em fazer do que as outras séries, beleza? Então vamos lá, então não tem nada a ver com questão de feedback, porque os vídeos pararam de aparecer, não tem nada a ver não, beleza? Vamos lá então, continuar a temporada, tô na 12ª, faz tanto tempo que não jogo Grid, cara, não sei nem o que tá acontecendo, nem lembro. Ah, lembro que eu tinha voltado pro Street, e eu tô no meio do campeonato de Street, né, acho que é isso. Tanto que esse campeonato nem não vale, vamos ver o que tá acontecendo, vamos ver o que tá acontecendo. Barcelona, volta na fonte, vamos jogar aqui, chamando cachorrão voltando aqui. As pistas, depois de um longo período de férias, muito churrasco pra chamar o cachorrão. É isso aí, então você barbeiragem já sabe o que tá acontecendo, né? Beleza, vamos ver o que tá acontecendo aqui então. O cara não fala nada, tá? Ela tem grandes chances de liderar a prova, então. Conor Johnson. Ela? São 6 voltas. Vamos ver aqui. Os veículos. Não tem nada aqui não? Regras do evento, não tem. Beleza, vamos correr, então depois eu descubro o que tá acontecendo, que posição que eu tô, como que tá. Conor Johnson largando na pole position, eu tô em 12º. E tem que vencer Conor Johnson. Vamos lá então, quanto tempo eu não jogo Grid. Começou, chamando cachorrão aí com uma BMW, todo mundo de BMW igual, uma BMW bem legal, diga-se de passagem. Com amarelão, com branco. Ronigan, escrito lá atrás. Vamos lá então. Jogar com bastante cautela. Lembrar que quando eu jogava bastante o Grid, eu já não jogava bem. Então, né, tende a piorar sempre, né, quando você deixa de jogar o jogo. Então vamos jogar com bastante cautela aqui, cachorrão, para conseguir aí bons resultados. Filha da Kenga, tá, né? Tampou ali a minha saída. Vamos lá. São 6 voltas, né? Devem ser 6 voltas bem curtas. Então tem que ficar ligeiro, não é porque são 6 voltas, fala, não, dá tempo de fazer o que quiser, não dá não. Não dá não, porque o bagulho é louco. Vamos lá, passar por dentro, tem que passar por dentro aqui, não, passou. Tô com medo de ultrapassar, que isso? Que é, esse não é um cachorro que eu conheço não, hein? Vamos passar umas pessoas aqui, tá foda, hein, já completei a primeira volta aqui, ó. Passei ninguém, passei um agora. Faça algumas ultrapassagens na segunda volta, estamos perseguindo o pelotão. Vamos lá, então vamos largar a mão, filha da Kinga. Largar a mão aqui de ser ruim. Vamos partir pra cima agora, cara. Vamos partir pra cima. Chamando o cachorro, passando na zebra. Foi 9º lugar. 8º lugar. 7º lugar. Vamos partir pro 6º. Vamos partir pro 6º. Vamos partir pro 6º. Por fora mesmo. No botão! Aí está. Vamos lá. Vamos lá. 6º lugar já pro chamando o cachorrão. Conor Johnson na liderança. Nossa, eu vi aquela bandeira vermelha. Achei que meu carro tá tomando dano. Reflexo de gamer, tá tudo errado, tá tudo errado aqui. Até gaguejei. Vamos lá, o cachorro passou o cachorrão, tranquilo e sereno. É aquela história de tranquilo e sereno, né? Quando o Jones caiu pra segunda posição. Beleza, ultrapassei bem nessa segunda volta. Já vou iniciar a terceira ultrapassando também. Passei, sai daqui. Beleza, passei quem devia já. Agora é só segurar. Mesmo que eu fique em terceiro eu não vou ficar, não. Vou cair segundo aqui, ó. Sai embora. Beleza, 2º lugar pra chamar o cachorrão, Levin Cavandini é o líder.
Não é mais. Não é mais. Quem é o líder é aqui, ó. Xamã Cachorro voltando com estilo, rapaz. Voltando com aquele verdadeiro estilo que tínhamos em épocas passadas. Aí cachorrão, rapaz. Aí cachorrão, rapaz. É tranquilo, sério. Não sei nem que posição que eu tô num torneio. Não sei que esse primeiro lugar vai me ajudar. Bem que isso aqui é um torneio separado, né? É verdade. Isso aqui é um torneio separado dentro do street. Não, é verdade. Brisei agora, cara. Brisei. Torneio separado dentro do street, isso aqui. Beleza, vambora. Acelerou, acelerou. Cachorrão acelerou. Não. Ah, é. M3 o nome desse carro, é isso? Não sei, não sou um grande conhecedor dos carros da BMW. Não sou um grande conhecedor da pista pra mandar a bunda do carro na parede. Quarto lugar. Quarta volta. Tô enferrujado, dá um desconto aí. Dá um desconto aí. Dá um desconto aí. Tudo virou música agora, tudo virou música. Cachorrão em Barcelona. Barça, disparado na frente, até parece que tá no easy, mas não, tá no mesmo nível, tá? Aquele nível que eu comecei a série, pra você saber o nível que eu jogo, bota no episódio 1 e assiste. É um nível de que um gamer normal joga, né? Vamos lá. Beleza. Touch Calden, beleza. O cachorro vai virar à esquerda. Bota uma música aqui. Oh, vida de... Ah, é. Mano, fala em vida de gado. A série do Grid tá voltando aí, faz 2 meses, né? Eu espero ainda que eu tenha espectadores aí que eu... Né? Que eu fiquei muito feliz da existência deles, né? O canal do Boi. Eu espero ainda esteja presente aí assistindo os meus vídeos de Grid. Porque, né, o pessoal tá brincando, que tinha o meu vídeo de grito, tinha 2 likes. O meu e o do canal do Boi. Esses eram os 2 likes do meu vídeo. Eita porra. Não sei porque eu usei o Nubibuto, não sei. Não tinha nem sentido usar o Nubibuto. Isso. Tinha sim. Tinha sim, porque o carro deu um beijo na parede, agora fez... Muac! Deu um beijão na parede. Ronigan Street. Quem é? Street quem manda é cachorrão, né? Vamos ser bem sinceros. Vamos ser bem sinceros aqui. Quem manda no Street é cachorrão, né? Tem pra ninguém, né? Campeão da WSR do Grid 2. Cara, já faz muito tempo isso aí. Certeza, a série do Grid 2 já faz uns 6 meses que acabou, né, pessoal? Acabou na época da Copa lá. É. Faz tempo já que acabou a série do Grid 2. Foi uma série muito bacana de se fazer, igual a série do Grid Autosport. Vamos lá então. Terminar a primeira corrida do dia. A volta de cachorrão foi com vitória. Primeiro lugar pra chamar o cachorrão. Voltou bem, voltou com estilo. Voltou com categoria. Primeiro lugar, nada pode lhe parar. Oh, nunca ouvi esse áudio. Primeiro lugar, ninguém pode te parar. Ó, o cara se empolgou, meu. Olha lá, cheguei nível 5 já no Street. Quase um veterano, ganhou um troféu. Quase um veterano, sou um veterano. Já são 23 episódios, né, meus amigos? São 23 episódios. Vamos lá, corrida 4 de 6, evento 4 de 6 aqui no Street, então. Vamos ver como está a classificação. Agora é pista de São Francisco, circuito de aceleração B. Vamos lá. Aí está, eu estou em primeiro lugar, com 46 pontos, seguido pelo Xiliang e o Faisal Mahmoud. Então é isso. Sou da Team Kicker, né? Verdade. Lembrei que agora sou da Team Kicker. Tá tudo refrescando na memória. Chama o cachorro liderando. Nem vi o Nathan McKean, nem sei se ele tá jogando. Pista de São Francisco. Circuito de aceleração B, corrida. Oh, falei até com delay. Tá bonito, rapaz. Aí tá o Chileano da Monster Energy Racing. Vamos lá, então. É Street, não tem qualificação. Vamos lá, então. Conor Johnson em primeiro, Stefano. Nossa, o cara pareceu o Silvio Luiz do PS14. Cachorrão. Você tá em primeiro do. Eu tô dirigindo um Alfa Romeo, meus amigos. É isso mesmo que eu tô vendo? É um Alfa Romeo? Não. Eu gosto muito de Alfa Romeo. Porque, né? Se não me engano, Alfa Romeo é uma marca italiana, né? Não é italiana? É italiana. Não tem pra ninguém, não. É italiana. Itália. Vamos lá. O meu adversário tá aqui já.
11º. São carros bem rápidos aqui, né? Nesse evento. Eita, já deu bug ali no carro ali. Beleza, agora não deu. Vamos lá, bate na Heavy Wash. Heavy Wash aí do Nathan McCain. Agora bugou aqui. Você danificou sua conta. Ai, meu Deus, eu já tô voltando com tudo já, hein? Os caras estão quebrando tudo já. Os caras quebram depois pergunta. Aí, ó. Não há novos danos no carro. É, eu tenho a coluna de direção que zoou, né? Não tem problema, são 4 voltas só. Eu já coluna de direção quebrada mesmo, se for. Cachorrão, seu companheiro de equipe está em 3º lugar. E você está 3 segundos atrás deles. Beleza, não tem problema não. Não tem problema pra ninguém aqui não. Aqui é cachorrão no bagulho. Faz a marmuta na minha frente. Você está em 11º. Ele está bem na sua frente. Faltam 4 voltas. Não vai passar não, não vai passar ninguém, não vai passar ninguém. Fala que não vai passar ninguém. Que isso, acidente ali, ó. Eita, calma, tem roda voando aqui, tem pneu, para-choque. E eu fiquei pra trás. Devia ter ido pro meio da guerra ali. Bati o bumbum no carro. Ah, não, volta. Isso foi nada. O cara falou que o cara rodou na pista. Foi isso que aconteceu. Dois rodaram. Bateu, mas voltou, né? Beleza, 10º lugar pra chamar o cachorrão. Xiliang tá na minha frente. Isso não pode acontecer, não. Xiliang nem faz o marmuto. Para de grudar no carro, caralho. Tá com rima no cu do carro. Aí, ó, passou, beleza. Passou o Levin Cavandini. Agora é correr atrás do corredor do Hong Kong ali, ó. Eita, passei no de novo. Ele foi-se embora. Team Kicker quando já foi Romeo. Tem uma Team Kicker ali também, ó. Olha lá. Tem escolha de Mercedes, escolha de Alfa Romeo no baú. Ah, passou. Vai Team Kicker. Eu pedi pra você defende a posição aí. Isso é, defende a posição aí. Você não defende nada, hein, filho. Agora. Fica equilibrado aí, já tá. Pede pra atacar. Tá. É, não há novos danos, mas eu tô sentindo o carro ali pra direita, né? Desce aí a coluna de direção que o dano ficou um pouquinho mais ainda. O cara não fala. Não, vai. Defende. Segura. Fica aí, ó. É Team Kicker que tá atrás de mim, então é Team Kicker que vai segurar. Tem que tá até quieto aqui, porque... Boleus. Vamos completar a segunda volta agora. Abriu a terceira. Vambora. Acelere o ritmo. Me respeita, maluco. Me respeita que aqui usa no bibuto no barulho. Eita. Nossa, não. Volta. Sorte que eu tinha mais um no bibuto. Meu Deus do céu. Vocês têm que me perdoar, mas pelo amor de Deus, faz tanto tempo que eu não jogo. No bibutãozinho aqui não faz mal pra ninguém, não. Tanto que eu já usei todos. vamos atrás do Dylan Jenkins. Nossa, os caras tão longe, hein? Vamos lá. Consegui tentar seguir o traçado da pista aqui. Lembrei acessório de traçado da pista também. Vamos lá então. Beleza. Boa, cachorrão. Muito bem, cachorrão. Vamos lá. Tem um cara grudado aqui. É o Xiliang, tá? Filha da puta. É o Hong Kong. É o meu adversário. Vamos lá. Não, meu amigo. acho que são todos que estão disputando aqui. São meus adversários, né? Não sei se eu fiquei sabendo. Eita! Fila da puta! Que isso, rapaz? Bateu, né? Bateu. Você danificou o motor. É, danifiquei o motor. Seu companheiro de equipe bateu e caiu pro 10º lugar. Nossa, tem que tomar cuidado, cara. O carro agora tá tenso. Pode ir embora. Vai embora, Intel, porque essa batida na parede que eu dei ali agora foi o carro, ele foi sozinho. Eu tava segurando o carro pra ir pro outro lado, ele deu uma colada na parede ali, amigo. Não entendi nada que aconteceu ali. Foi o carro. Foi eu não. Vamos segurar esse 7º lugar que tá de bom tamanho já pra essa corrida aqui. Vamos lá, passar aqui. Vamos tentar passar o Intel então, né? Vamos tentar passar o Intel aqui na reta. Passar o Intel aqui na reta. Tem motor, o Xiliang tentou dar uma de pilantra. Se fudeu. Se fudeu, porque
Ele bateu, girei, mas ele girou também, né? Isso que deve ter fudido mais o carro dele que eu fudei o meu. Tem toda uma de pilantra. É, rapaz, os caras são foda, mano. O cara vai pilantragem pra cima de mim. Sexto lugar pra chamar o cachorro. O Dylan deu uma afastada ali, mas não, tem, não vou alcançar esses caras, nem fudendo esses caras da minha frente. Jamais vou alcançar isso. Meu objetivo principal aqui é manter a posição. Manter a sexta colocação pra conseguir aí alguns pontinhos. Eu não sei nem que posição tá o Faisal Marmuto. Ele que tava 6 pontos atrás de mim, se não me engano. Não sei não, ele tava com 37, eu tô com 46. Ele tá 9 pontos atrás de mim. Se eu tiver lá na frente, fudeu. Ele vai me passar. Mas o chileno já era. Pode ver que tá na última colocação. Brigando pela última colocação com o meu companheiro de equipe ali, o Connor Johnson. Beleza, consegui dar uma driftada cagada aqui. Beleza, vamos completar a corrida, chama o cachorrão com 5.43. Completou a corrida, chama o cachorrão. Sexto lugar com o seu Alfa Romeo. É, venci ele, mas eu, o problema também é o Faisal Marmuto, né? Vamos ver o Faisal. Faisal Marmuto termina na segunda colocação, faz 17 pontos. Tira 8 de mim, né? Tirou 8, então não passou não. Aí está, chama o cachorrão com 55, Faisal com 54. Tirou 8, tinha 9 atrás, tirou 8, tá com 1 a menos só agora. O chileno caiu pra quarto, Dan Voss. É um novo terceiro, hein? Aí é bom, aí é bom, hein? E o cara da Team Kick ali, ela tá muito bem também, Connor Johnson, filha da puta. Beleza, próximo evento de Street aí, evento 5 de 6, uma corrida. Vamos lá, cara. Washington DC, circuito de aceleração B também em Washington DC. Xamã Cachorrão, 55, Faisal Marmuto, 54. Vamos logo, cara. Já vamos já. Washington DC. É uma pista fácil. Vamos lá. Agora o bagulho é tenso, cara. Lembrando que nós estamos jogando esses eventos para conseguir chegar no Grid Masters Trophy, né? Vamos lá. Veja se consegue ultrapassar o Faisal Marmuto e aumentar a distância entre vocês. Faisal. Faisal Marmuto. Chamar de Faisal Marmuto. Faisal, tanto faz. Então de um acentinho aí, não muda nada não. Muda tudo o nome do cara. Faisal e Faisal. Falava Faisal Marmuto. É Faisal. Vou chamar de Faisal mesmo. Igual eu chamo Nathan McKean de Nathan McKean, sendo que na verdade é Nathan McCain. Eu chamo de Nathan McKean. Aí Nathan McKean mudou bastante, mas o Faisal não dá nada. Né? Beleza, vamos lá então tentar passar o Saudita, o Faisal Marmuto. E conseguir aí dar uma distanciada. Porque se ficar assim, por exemplo, na minha frente, passou, né? Agora é um ponto só que ele tá na minha frente. Ai, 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 põe a abertura do Festival de Cagadas de novo, que eu acho que eu já coloquei. Já. Vambora. Beleza. Estamos em oitavo lugar, na frente do Marmuto. O cara vai dançar aqui. Pista boa aqui, Washington DC. Pista boa de Washington DC. Cortei linha branca na onda. Cortei tudo. Cortei muita linha branca. Nunca cortei tanta linha branca na minha vida. Está o Nathan McCain aqui na frente. Olha que é só. Tá ruim. Você tá mal nessa competição, hein, McCain? Você tá mal pra caralho, hein? Toda competição você tá lá nas lideranças. Nessa aqui você tá lá embaixo. Não tá disputando título. Tá longe de disputar o título, né? Nos quatro primeiros lugares ele não está. Mas já o companheiro dele faz o Marmuto, que normalmente não disputa porra nenhuma quando não disputa. Está na segunda colocação. E ele me passou, tá ligado? Heaven West, filha da puta. Que isso, girou, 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 girou. Chiliang também tá aqui, ó. Tem que levar o Chiliang, o Dan Voss. Esses caras estão disputando o título ainda. São duas corridas que temos, essa e mais uma. Passa no meio, Alfa Romeo, que coisa linda! Nossa, cara, deu um beijo ali na Heaven Wedge. Deu um beijinho. Ajudei o Nathan McKinney a conseguir a terceira colocação. Vambora. Tirou, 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 tirou. Beleza. O chileno tá atrás aqui. Vamos tentar passar por fora aqui, passa por fora, passou, passou, passou. Que coisa linda! Espetáculo! Levin Cavendish é o líder. Não oferece perigo nenhum para nós na colocação. Então vamos com calma, tranquilidade. Buscar essa primeira colocação. Seria bem interessante agora. Vamos lá.
Eita, foi pro mato. É, deu um beijinho no mato agora. Soltou o acelerador, passou o McCain. Ah, nem tamo aqui, pelo amor de Deus. Já foi esse tempo que eu disputava título com você. Agora você é um belíssimo do bosta. Ganhou o grid sinistro. Ganhou. Nossa, outro beijo ali na rematch. Como chama aquele primeiro torneio que eu disputei? Nem lembro mais. Aquele torneio que o Nathan McCain ganhou na última corrida. Fiquei puto, hein? É, Master's Trophy é meu, cara. Master Trophy não é pra ninguém, não. Nossa senhora. Quem tá aqui? Chiliano. Chiliano não passa, não. Chiliano não passa, não. Nem vem. Já tentou me virar na última corrida, né, seu arrombado? Bom, tô longe de uma volta aqui. Vai ficar nessa aqui mesmo. Acho que eu ficar no terceiro lugar não tá ruim, não. Tem que ser terceiro, cachorro. Quarto, não. É terceiro, cachorro. É terceiro, cachorro. Terceiro. Chamando dogão. Não vi ali, tô com miopia, tá alta. Beleza. Opa! Que isso? Ei! Violência! Credo, rapaz. Os caras vêm pra agredir mesmo. Que isso? O Chiliang é o asiático feroz. É um asiático nervoso. Eita! Vem de novo! Ei! Violência! Que isso, rapaz! O cara nem vai matar, o cara nem vai matar depois perguntar o que tá acontecendo. Beleza, estamos chegando perto do final. Vai dar Levin Cavandini, Nathan McCain em segundo. Chamando o cachorro por enquanto em terceiro. Isso não. O Chiliang não tirar uma arma do carro e me matar. Vai acabar, acabou. Acabou. Beleza, terceiro lugar! Terceiro lugar! Ainda venceu o Faisal Mahmoud. Esqueci do Faisal Mahmoud. Ficou lá pra trás. Aí está. Levin Cavandini em primeiro. Nathan McCain em segundo. Xamã Cachorro em terceiro. Chiliang em quarto. E Faisal Mahmoud em quinto. Fiz quantos pontos a mais que ele? 5 pontos a mais que ele. Tá bom, hein? Aí está. Classificação no momento. Xamã Cachorro com 71. Faisal Mahmoud 65. Chiliang 55. Pra última corrida. Vamos lá. Olha o Nathan McKean, falei dele ali, mas tá em quinto. Mas o Nathan McKean já era, já. 22 pontos atrás do líder, já era pra ele. Beleza, última pista aqui do dia. Barcelona, Bahia de Colombo. Corrida. Vambora, então. Decisão aqui do torneio de Street. Xamã Cachorrão, Chiliang, Faisal Mahmoud. Faisal Mahmoud tá com... Pode ver que ele é até o rival, né? 6 pontos atrás, acho que o Chiliang oferece menos perigo. Bom, vamos lá, então. Começar. Largando em último, o cachorrão. Conor Johnson largando em primeiro. Dylan. Tem um cara do país de Gales. Tem uns países exóticos aqui dessa vez. Vamos lá. Beleza. Eu tô um pouco me lixando pra equipe. Eu tô me lixando pra eu mesmo. Olha o cara egoísta. Cara egoísta. Vamos lá. Passou. Mano, objetivo principal: passar esse cara aqui na nossa frente aí, o Saudita. Faz o Mahmoud. Beleza, opa, a Muvuca, tá chegando a Muvuca aqui, opa, e a galera toda em peso com o meu. Vem daí, eita! Os caras tão foda, meu irmão! Os caras tão matando depois perguntando, hein? Que isso, hein? Vamos lá, vamos passar por fora aqui da Oakley, passar com a Razer aqui também. Não, fui embora agora, falou! Dylan Jenkins é o líder, Afonso Oliveira, aquele agente português Afonso Oliveira. Vamos lá. Sétimo lugar para chamar cachorrão, oitavo lugar para chamar cachorrão. É uma corrida que aparentemente vai ser longa, com 4 voltas. Monster Energy Drink patrocinando aqui o evento. Você está no ritmo, ganha algumas posições na segunda volta. Beleza. Já era bem rolando de direção já. Abriu a porta aqui. Opa, entra as gatinhas aí. Fecha a porta. Fecha a porta, caralho. Gatinha nenhuma. Sou um cara comprometido. Vamos lá. Fechou a porta. Chamou o cachorrão. Passou um, passou dois. É uma beleza, hein? Sexto lugar. O Afonso passou bem também, hein? Tava em sétimo, já tá em quinto. Afonso Oliveira.
Alfonso, passou. Agora tá o Anton Olsson. Você danificou sua coluna de direção. Beleza. Nossa, meu companheiro de equipe já tá em oitavo. Esse é o pior companheiro de equipe da história do Grid Autosport. É terrível. Vou mandar ele atacar. Ele caiu de novo, tipo, ele tá em nono. Que isso, cara? Eu tô levando essa equipe nas costas, Team Kicker. Eu achei que é Team Kicker. Ah, por ser uma equipe de tradição, né? Tá, tô prestando atenção numa coisa, eu bati na parede. Por ser uma equipe de tradição, uma equipe que já fez parte de outros jogos da Codemasters. Meu. Faz uma remuda, bateu. Ah, bateu! Bateu, tá ligado? Aqui, ó. Por que tem quatro caras aqui na minha frente se tem só mais duas posições? Eu, André, não faz uma remuda, rapaz. Eu tô achando. Se for uma for Heavy West, eu faz alto. Acho que são duas Heavy West ali. Se for duas Heavy West, é o Nathan e o Faisal, hein? Rapaz. Tem um carro que tá errado aqui. Um desses três aí tá. É um retardatário, hein? É, salve, YouTube. Salve. Ah, não. Eu que sou burro pra caralho. Não, tá tudo certinho aqui. Ai, que burro. Dá zero pra ele. Eu sou jumento ignorante. Eu tô em quarto, eu não tô em terceiro. Eu vi pela volta ali que eu achei que eu tava em terceiro. Maluco burro. Tá certíssimo, nenhum é retardatário aí, não. Jumento, bota uma anta aí na tela aí. Beleza, botou a anta. Vambora. Passar aqui o Theo Roberts. Nathan McCain tá liderando. Mas ele não oferece perigo. Eu quero saber quem que é o segundo. É o Xiliang, hein? Eu acho que eu não passei pro Xiliang, não, hein? Eu acho que é Xiliang ele é o segundo, hein? De Monster. Eu acho que é Xiliang. Não há novos danos no carro. Vamos lá. Última volta. Última volta do dia, última volta do vídeo. Vamos ver o que vai acontecer. É Xiliang, sim. Eu não consigo passar. Não consigo passar esse maluco aqui, velho. Que agonia, velho. Até o Robert. O que é esse cara mesmo? Respeita, mano. Não há novos danos no carro. Sou campeão da WSL no Grid 2, mano. Respeita, mano. Respeita. É bom, eu gosto. Alô, maluco. Quer falar com um bandeirante com ninguém na frente das câmeras, tá bom? Não, Dylan Jenkins. Ah, eu todo achando que era o Xiliang. Ah, se ferrar, então. Eu fico em terceiro mesmo, tá bom. Tá ruim, não. Terceiro lugar pro Dogão. Vamos ficar em terceiro lugar mesmo. Completar aqui, ó. Nathan McKinnon vencendo uma corrida depois de 22 anos. Dylan Jenkins em segundo. Xamã Cachorro em terceiro. Tá bom, esse aqui, ó. Faça a festa, a torcida brasileira. Faça a festa que o Xamã Cachorro é campeão desse torneio de street aqui, rapaz. Faça a festa, torcedor! Oh. 4:31. Aí está. Vamos ver aqui. Ganhei, né? Xamã Cachorro 86 pontos com Nathan McCain acabou ficando em segundo, rapaz. Eu zoando ele que ele não estava disputando mais título, acabou ficando em segundo no campeonato. Nathan McCain 70 pontos, faz ao Marmuto 69 e o Xiliang acabou ficando com 60. Meu companheiro de equipe é um tosco, um ridículo. Ficou 69 pontos atrás do líder. Vai tomar no seu fureba. Team Kicker terminou em quarto. Fim da temporada 12. Você realmente está se destacando nesta disciplina. A partir de agora, ela ficará cada vez mais difícil. Mas você tem mostrado que tem o que é preciso para se dar bem. Eu sou foda, meu. Sou foda. Beleza, aí está. No quesito Street, já alcançamos aí o Grid Masters Trophy. Lembrei o nome do torneio ali, né? Grid Grand Slam. No Masters Trophy já chegamos no Street. Então eu vou fazer no próximo vídeo, eu vou começar um Open Wheel aí, ó. Open Wheel... Ou Endurance, não. Endurance esse vermelhinho, né? É Endurance, né? Vermelhinho é Endurance, o laranjinho é Open Wheel. Vou começar Endurance, então. Endurance no próximo vídeo, pra tentar chegar ali no nível do Grid Masters Trophy. Depois a gente vai de Turismo, Turner, Open Wheel e o Turner fica por último, beleza? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Por favor, comentem, avaliem, me sigam no Twitter @xamangames. E é isso aí, valeu, falou!